Maria, Maria. Sampato aqui, caraco. Gravação do clipe do Leleto na Play Produtora. Ó, o maluco doido ali, ó. E aí, Kaysai, dá um salve aí. Eita, caraca. Saiu do BBB pra virar DJ. Perdi meu emprego, mano. Ó! Gente, olha com quem eu tô aqui, ó. E aí, caraca. Automaticamente, quando ela escuta, já quer embraçar. Eita, caraca, tamo junto. Toma que toma. É nóis, mano. Tamo junto. Eu tô aqui, ó. Tá uma arrasar, meu amor. Muito feliz pela sua presença. Ah, obrigado, valeu. E aí, cara? Olha quem tá no meu vlog. Ah, toma aqui, toma, caralho. Vamos arrasar hoje no clipe? Eita! Vamos. Salve pessoal, acabei de chegar em casa aqui, tô super cansado. Hoje foi a gravação do meu videoclipe novo e conheci o Kaysai. Sem palavras pra esse cara, gente boa demais. Vocês que é fã dele, é fã da pessoa certa e tamo junto. É hora. Eu sou o Kaysai, foi muito divertido. É, realmente ele não tava fazendo cena nenhuma na casa, ele é daquele jeito mesmo, espontâneo, brincalhão, amei. Bom dia para todos aí, um ótimo feriado. E eu queria mandar um grande abraço para os fãs do Kaysai, todos os fã-clubes que estão me tratando com muito carinho. E a todos os meus fãs também, beijão no coração, grande abraço.